E furou um pneu. Essa não, era só o que me faltava mesmo. Que droga! Alô? Alô? Sou eu aqui da imobiliária. Alô? Alô? Não, não tô entendendo. Alô? Eu tô na 101. Alô? Ó, te ligo depois, tá bom? Tchau. A minha mãe morreu com epitáfio de bruxa. Eu conheço bem a minha história. Começa na lua cheia e termina antes do fim. Tira a mão daí, meninos. Tem a morada de bruxa. Mãe, não deu pra pegar o chá que a senhora pediu. Mas por que não deu? Mãe, a senhora sabe que a gente tem medo daquela feiticeira. Ai, o moço da fotografia. Entra, moço. Vou servir um café. Esse pessoal da universidade está sempre fazendo pergunta. Querem saber de coisa que a gente nem sabe. Só desconfia. Então eu vi umas luzes em cima do morro da Barra. E aquelas luzes, elas se locomoviam para lá e para cá. E o dono da rede, que era o seu Egido Góes, era um pretinho, que era nosso patrão aí, então ele disse, vocês, por amor de Deus, não mexam com aquela luz, que aquilo ali são feiticeiros. Aí nós começamos a rir, daqui a pouco virou uma canoa de fundo para cima, ainda bem que era baixo, saltamos tudo na água e deu um nó na rede que foi obrigado a cortar, porque nós não conseguimos soltar nunca mais. E eu estava na Lagoinha de Leste pescando e passou uma. Cabelo caído aqui nas costas, é aquele facho de fogo, ela ia daqui para lá, ia caminho da maçã. Nós conhecemos, eu não vou dizer o nome, porque ainda tem família dela aí, sabe? A minha mãe sempre gostava de falar, né? Ah, então a bruxa é tu mesmo. Tá, a bruxa é tu mesmo, sou sacana, ela. Não tem vergonha na cara, sendo uma vizinha de porta, matar uma criança dessa que tá aqui. A criança tá sequinha, sequinha, sequinha. Até hoje ele é sequinho. O que que significa isso, pai? Os antigos diziam que isso aí era as bruxas que vinham de noite a andar a cavalo, né? E fazia passeata delas pra lá e pra cá e agarrava, barrava as crias no cavalo, que deixava o cavalo bonito. E no outro dia o cavalo amanhecia cansado e disse que era a bruxa que andava passeando a noite inteira a cavalo. Porque a história é uma coisa e mentiroso é outra. Por hoje chega. Ainda tenho que ir até a costa da lagoa. Fernandes, não precisa se preocupar. Não vai haver movimento ecologista nenhum. O gabarito de 40 andares já é uma realidade.
fique tranquilo. Aquele rapaz ali, é da imprensa ou é da televisão? Não é o tipo de mídia que interessa. São produtores independentes. Acho que eles nem existem. Podemos ir? Como uma bruxa, ela espreita, esquecida, assombrada, carregada pelo vento. Urbanos, zonas abissais, lianas, sibilas, no morro das sete curvas já não podem brilhar. Temos o prazer de anunciar o lançamento do projeto Mares do Sul, que só foi possível graças à colaboração dos nossos vereadores em seu empenho em trazer o progresso a esta capital. Façamos um brinde ao futuro e que tenho certeza que o futuro deste balneário será vertical. Tchim, tchim! Ai, que maravilha! Eu quero uns 10. Confesso minha culpa, meu pecado, meu sonho desesperado, meu bem guardado segredo, minha aflição. Eu brasileiro, confesso minha culpa, meu degredo,
Pão seco de cada dia, tropical melancolia. Negra solidão, aqui é o fim do mundo, aqui é o fim do mundo, aqui é o fim do mundo. Aqui o terceiro mundo pede a bênção e vai dormir. Entre cascatas, palmeiras, araçás e bananeiras, ao canto da Juriti. Aqui meu pânico e glória, aqui meu laço e cadeia. Conheço bem minha história, começa na lua cheia e termina antes do fim. Aqui é o fim do mundo, aqui é o fim do mundo, aqui é o fim do mundo. Minha terra tem palmeiras, onde sopra o vento forte. Da fome, do medo e muito, principalmente da morte. Lele lalá. A bomba explode lá fora, agora o que vou temer? Aí é, nós temos banana, até pra dar e vender.